Olá, gente, bem-vindos a mais um vídeo de ASMR comigo, Capitão Os Molhos. Hoje, bom, novamente e sempre, né? Vamos experimentar comidas novas, provar algumas que já provámos, mas que é o caso hoje. Mas é só mesmo para deliciar, sentir o sabor, criar estes sons de boca e deixar vocês com água na boca também, claro. Não, eu achei piada porque hoje fui às compras e vi que já donuts com o tema de Natal. Epá, e eu não consegui deixar passar. Oh my god, já cheira também. Eu não consegui deixar de passar isto em frente, em vão, sem que nós comêssemos aqui, eu e vocês, não é? Estes deliciosos. Deliciosos donuts. Já estou a salivar. Bom, e é mesmo isso que eu vou fazer aqui com vocês. Vou provar um a um. Eu vou provar. Vou começar por comer, provavelmente, o de chocolate. Depois o branco. Depois este e este. Bom, vamos ver. Mas acho que é isso que eu vou fazer. Grande likezão aí no vídeo. Se gostas deste tipo de conteúdo, manda a tua mensagem. O que quiseres, whatever. Manda só. Estás à vontade. Partilha também. Era uma grande ajuda. Obrigadão. Vamos a isso. Cheio também lá dentro. Jesus, tão bom. É cacau. Este sabe literalmente é cacau. Eles são muito bons. Parte de cima é crocante. Chocolate. Depois deste conteúdo. Mole. Smooth. Depois tem a massa fofinha. Jesus, são mesmo deliciosos. Delicioso. Eu tenho um bocadinho de creme aqui a sair-se.
sabe, chocolate branco. Parece que o sabor é o mesmo. Sempre o mesmo. Só o chocolate branco, só me sabe isso. O outro havia um contraste de o chocolate por cima, o creme por dentro, o donut se fofinho por baixo. Havia esse contraste aqui, só sinto o chocolate branco. Mas também é bom. Fácil perceber porque é que antigamente havia aquele mito, e não era bem mito, dos polícias na América serem todos muito gordos e só comerem donuts. Já se percebe porquê. Os donuts são fenomenais. É algo que eu como muito, muito esporadicamente, tipo, não é uma coisa diária, semanal. É mesmo mensal. É mesmo muito de vez em quando. Vamos comer esta delícia aqui. Vamos ver se é assim tão bom como o aspecto dele é. Consigo distinguir os sabores. Parece que me sabe a noz. Eu penso que deve ser destas coisinhas aqui por cima. Mas não consigo distinguir os sabores. Bom, sem ser claro, o sabor do plano sem ser da massa. Esta parte vermelha. Não consigo caracterizar o sabor. Sem nada especial, come-se. Para já é o piorzinho deles. Para já, a nível visual, muito giro. A nível de sabor. Especial. Vamos a isso. Ele pesa. Ainda pesa um bocadinho.
um donuts bom. Mas bom, o primeiro era genial. Aqui por ordem é o primeiro, o segundo, este último e no final o vermelho. Ou seja, o de chocolate branco, este das pepitas saladiças e, em último lugar, o vermelho. Para mim, o pior de todos. Não era mau, mas a nível de sabor, não era tão bom como os outros. Estou cheio. Espero que tenham gostado tanto de comer estes donuts como eu. Eu adorei. Principalmente o primeiro. Obrigado por teres assistido. Deixa o teu comentário. Diz-me qual era o que tu comerias primeiro. Até o próximo vídeo. Um beijo bem grande. Abraço ainda maior.